galera! É um prazer estar tocando aqui pra vocês. E espero que vocês curtam. Essa música foi Voltando Pra Casa. E agora a gente vai tocar outra. Estúdio 14. Thank you.
obrigado. Estou muito contente de estar tocando aqui, esse trabalho que a gente está lançando. Está sendo muito bom poder mostrar isso para vocês aqui. A gente já fez em Cascavel, no Paraná, um show. Fizemos em Franca, num festival de Franca instrumental. E agora está sendo muito legal estar podendo mostrar para vocês esse som. Estou muito contente, agradeço a cada um de vocês que está aqui presente. Para mim é uma honra estar tocando aqui nesse teatro e para vocês. Bom, a gente vai seguir, vou tocar Teia de Aranha. Uma grande loja aqui em Santos, é uma homenagem a um colecionador de discos, Silvio Campos. Thank you.
Thank you.